Equipa São Pedro sai campeão, Bossa Nova Cup, Tinan Ringororo no Lora Sanroa. E a terça, né, equipa Manain Senofa joga contra São Pedro. E a jogo, né, equipa Manain Hatais Farda Corquinur, Kaur Hometan, Nunemos equipa Futsal São Pedro Hatais Farda Cormutin. Jogo foi na rua, equipa São Pedro foquer a expressão da equipa Senofa, lhe halo ataque da área equipa Senofanian, mas a bola nebe suta, russi jorar equipa São Pedro, la resulta golo. Nunemos equipa Manain Senofa la cui laco no portendari, rodi halo contra-ataque, no lança sutos ba equipa São Pedro, mas a defesa equipa São Pedro sólido, rodi defende bola nebe jogador sira russi equipa Senofa suta. E a primeira parte, equipa Senofa halo jogo ro tipo ataque bola long, rodi hamate jogo, tamba equipa São Pedro halo jogo tiki-taka. Equipa São Pedro nebe ho jogador nebe ia vontade no espírito de esporto, halo jogo aberta lhe usi aumenta pressão ba equipa Senofa. Esforços equipa São Gene ia dun resultado, tamba pressão nebe equipa São Pedro halo ne, jogador sira usi equipa Senofa la controla an, hodi halo bola falta ia are besik balija. Bola falta ne, suta usi jogador número Sanrusin ida, mabe bola consegue salva usi jogador equipa Senofa lhe usi cabeça no simu quedas usi jogador São Pedro número Sanrusin hat, hodi suta fali ba baliza equipa Senofa nian no resulta golo. Equipa São Pedro lidera jogo ne ho golo 1-0, mas que equipa Senofa tenta hadia jogo, hodi halo contra-ataque, mabe la muda score. To jogo primeira parte remata, equipa São Pedro lidera 1-0, to jogo primeira parte remata. Hafo em descanso minuto balun, tama fali ba jogo segunda parte, equipa Senofa halo mudança hodi troca jogador balun. Equipa Senofa ho iniciativa halo ataque no fo pressão ba equipa São Pedro, mabe bola nebe suta husi jogador avançado equipa Senofa ne, fácil tebes ba beliza equipa São Pedro atu salva. Jogo continua manas, tamba equipa rua haturu jogo nebe atrativo tebes, mabe la iha tangolo ida mak acontece iha jogo segunda parte. To jogo segunda parte remata, equipa Manain obrigado simu derrota iha jogo final Senofa Cup ne. Resultado 1-0 ne, halo equipa São Pedro sai campeão ba Senofa Cup tina ring rua ruan lusing rua. Equipa Senofa hetan segundo lugar, equipa Canosa terceiro lugar, no equipa Eti quarto lugar. Clementino Maia, Jemen.